Você tá com você, ela vai pra Deus, Ah, eu fui. Oi? Você tá com você, ela vai pra Deus. Então? Partiu, partiu? Partiu. Tenho o mais caro agora. É 5 e alguma coisa. Isso aí, rapaziada, mano, começando mais um vídeo no canal. Passamos do pedágio. Estamos indo sentido Jaú. E eu tô tentando entrar na pista. Consegui. Vamos ativar um pouco o amortecedor, só um pouquinho. Acho que os caras vão enrolar aqui, ó, lá. Ah, mas acho que eu não vou, não. A pista é única. Ó, pau, pau, velho. A Z300 foi embora. E a MT, ó. Que da hora, mano. Decidão maroto, velho. Deixa eu ver se tá gravando, tá gravando. Esse dom da hora, mano. Os caras foram embora, mano. Que louco, mano. Ah, se tivesse mais espaço, quando abrir desse lado aqui, rapaziada, ó, esse lado novo aqui da rodovia, quando abrir aqui vai ficar da hora pra descer esse retão. Que louco, mano. Os caras foram embora, velho. Tem muito espaço, rapaziada, por isso que eu nem fui, mano. Só cabe duas motos aí, ó. Tá ligado? E o safado da 400 tá aqui, ó. Atrás de mim. Deixa nós pegar um retão maneiro. Depois, no próximo vídeo, vocês vão ver, rapaziada. Na hora que a gente chegar em Jaú, eu finalizo esse vídeo e aí eu começo o outro. E lá, a rodovia lá é da hora. Aí a Z vai achar que ela tá procurando. A Z400. Ha! Galera, não sei como que tá minha voz, mas... o microfone perdeu a espuminha. Então, muito barulho de vento, eu preciso providenciar outra espuminha. É, Lucão, velho. Desenrolou com o Jefferson, mano. Ó, o tapete novo aqui do outro lado, galera, ó. Cê é louco. Vai ficar Nike, mano, vai ficar Nike. Pera aí, galera, deixa eu limpar a câmera. Nike, o racha dos caras. Cortou? Nike, ficou Nike. Aí, ó, mais um decidão aí, ó. Os caras não foram, não. Caramba, velho, tem dois decidão nervoso aqui, mano. Nossa, meu Deus do céu. Transformers passou ali, velho. Aqui é Optimus Prime, chamando todos os Autobots. Nossa, zona nervosa. Sabe por que os caras tiram a mão, mano? Ah,
eu tô nisso aqui, 100, 110, todo instante. Os caras vai e para. Ó o Zeca, a seta ligada lá atrás, lá, ó. Não desliga a seta. Vamos ver, ó, eu tô dando sinal com a mão assim, ó. Vamos ver se ele vai desligar a seta, o Zé. Tá com a seta ligada, ó. Não desliga a seta, velho. Zé, o painel, Zé, isso aqui se chama painel, ó. E ele pisca, ó. Ó, eu liguei a minha seta, rapaziada. Vamos ver se o Zé vai ver. O menino não vê, desligou a seta. Nossa, o mesmo comboio daquela hora lá? É parecido, era parecido com esse caminhão na frente aí. Putz, a gente chegou bem na parte que é a faixa contínua. Pra essa placa não, não é pra esse lugar não. É reto. É lá, Jaú, Otunduva. Aqui atrás, Jefferson também. Que esse Lucas jogou na frente do caminhão, mano? Que ele jogou na frente do caminhão? Será que nós temos que subir ali? Ah, é verdade, verdade. Não, ele foi reto. É reto, Lucas. Eu acho que é reto, é a saída 500 metros. Jaú, alguma coisa Claudina e Bauru. Avenida Ana Claudina. Por isso não tem ninguém do meu lado, ninguém. Introduzimos. Galera, então é isso, né? Como eu falei no começo do vídeo, depois daqui vai se iniciar outro videozão. Demorou? Então, se você gostou, já sabe. Se você é novo aqui também, você já sabe. E o Instagram, se você não sabe, é esse aí. E até o próximo vídeo, rapaziada. É nóis que voa. Tamo junto. Falou. Fui.